alô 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 som aí deu 10 minutos de introdução pronta agora eu cheguei pera aí cadê vamos pôr a música ressuscitou não não sou o Pelé para ressuscitar e é um pôr a música aqui o que que é isso aí que tá aparecendo na tela aí internal server o que que é isso Oxi ah, vamos lá, muito bom dia aí, Roberto Marinho Traficante, Lincoln Carvalho, Brasil Porta, Laninha, Caio Alexandre, peço desculpas aí pelo atraso, mas é que agora trabalhando vai ser difícil conciliar uma coisa com a outra. Pera aí, deixa eu ver o que, que é esse erro aqui que tá aparecendo. Tem que descobrir o que, que é primeiro. Vamos ver. É esse aqui? Não é. É esse aqui? Ah, é o sal de alerta. Olha a N aí, ó. Pra quem quiser dormir, ó. aí, Pronto, agora tá funcionando. Yeah! Pronto, então vamos embora. Hoje como eu não tô muito afim de fazer nada, como quase tudo de ultimamente, eu voltei pra esse mapa aqui que eu já fiz para adicionar nele um negócio. Dentro do MSI tem um objeto chamado Fireworks. E segundo, pelo que eu acho que pelo nome e pelo que eu pesquisei, em datas comemorativas ele coloca fogos de artifício estourando. Então eu vou colocar aqui neste mapa para gente comemorar o ano novo nele. Eu vou colocar em vários lugares esse mapa. Sobre o seu tempo é bom. Mas... A, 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 acho que já responde, né? <laughs> aqui por exemplo, quando tiver aqui, vai começar a estourar um monte de fogo de artifício aqui no meio, mas eu acho que eu tenho que deixar um só. Eu acho que... Um só já estoura vários. Se eu colocar um monte vai bugar. Mocivo fogueteiro, eu não. Como foi? Muito bom dia, Ana. Como foi? Foi... Trabalho pesado. Nunca mais. Eu vi um negócio ontem, Ana, você comentando do seu irmão lá na Live do Dark, de mercado. Eu já tô no mesmo estado que ele também. Não quero que ninguém me fale disso aí, não. Ah, meu Deus... Meu Deus. Eu tô nesse mesmo nível aí. Não, não me fala em mercado. Ai, o preço. Nunca sabe. Pelo amor de Deus, eu me livre. Olha, isso é boa. Porque tem um campo de futebol ali. Vai saber. Se né? os, os caras na hora de, de folga ficam jogando ali. Só se o trabalho liberta ali. Se é algum lugar assim, assim. Vou confiar nessas suas palavras aí, só. Trabalho liberto. Então hoje eu vou ficar só passeando o dia inteiro aqui pelo mapa e colocando esses... Algo já te fiz pra ficar estourando dele. Cara, meninas super poderosas, meu Deus. Eu gosto, tá bom, né? Tá bom. Nada contra, né? Eu sou a docinho. Hum... Isso é uma bichona. <laughs> Logo cedo, umas ideias dessa é brincadeira, viu? Deu bagulho e sumiu, pô. Lainê, eu sou a florzinha ou ele? O ele? Que isso? O seu bicho roxo? Ah, não, é zoou, é zoou já. Não. Maldade, hein? Eu ainda lembro desses, mas se falarem mais algum personagem, eu não lembro mais não. Pato, eu sou o prefeito, é brincadeira, viu? Aí, ó, falando em trabalho aqui, ó, esse lugar aqui foi onde eu trabalhei, aqui, o restaurante. O restaurante era dividido em duas partes. Eu tinha essa parte de baixo, aqui, ó: o térreo, que era uma loja, e a lanchonete, eu ficava na lanchonete. E em cima ficava a cozinha mesmo e a churrascaria. Eu ficava aqui embaixo, aqui, ó, lá para dentro, lá do outro lado, aqui, ó: pra cá, que é assim. Aqui era minha, a minha cozinha, né? Era aqui. Bons tempos. Hoje em dia eu tô, tô com saudade até disso. Vou colocar uns fogos aqui também. Senhorita Bela é ruiva? Nem lembra. Alguém lembra aí? Pronto, agora vai falar que eu sou o prefeito mesmo. Pronto, Meu Deus, aí só para você. Toma isso pra você, ó. Ninguém merece, Um marmanjo desse, mandando tipo, esse tipo de coisa. Ninguém merece, viu? que é isso? Falta o que ah, Não, não falta isso não. Falta é força nos braços e nas pernas. Que tá osso aqui, cara. Tô tudo travado aqui de tanto carregar a caixa. Meu Deus do céu. Ah, tentei ver aqui se conseguia simular os socos estourando, mas não consigo não. Dentro, aqui não. Não funciona. Não vai. No, encheu meu coração de amor agora, quero agredir com esse. É, é, faz muito sentido esse episódio aí, né? O cara todo feliz que voltou e tomou umas porradas e foi pra cadeia. Não que não mereceu, mas pô, já, né? Ter é sido um pouco mais suave a transição, né? Foi muito extremo. Vou colocar um aqui. Para quem chegou depois da explicação, eu estou colocando fogos de artifício no mapa. E diz aqui que no ano novo eles estouram. Então vamos aguardar, vamos colocar no mapa e aí depois vamos ver se é verdade mesmo isso aí. Se não for me lasquei, fiz o serviço toda à toa. Assinaram sua carteira é lógico que não, e eu conto com isso. O que desse trabalho ah, Eu pensei que pela fachada assim, Eu vou falar baixo né Mas eu pensei que pela fachada Pela estrutura do mercado assim Era grande coisa Mas É só mais um mercadinho de, de bairro Já era não, não é nada demais Melhor ir procurando outra tá, coisa bom, tipo... Eu sei disso Sosa Por isso que Eu falei que eu conto Que não assino em carteira nenhuma Tem o um dia que alguém falou Ah vamos assinar aqui Ah, não Tá bom obrigado tchau, nunca saber. Trabalho voluntário, não, aí também não, né, Lincoln Carvalho? O, o da escola dá pra dá pra tolerar como voluntário esse aí não Que eu carreguei caixas caixas e caixas vou até dizer chega. Aí vamos organizar esses, esses produtos aqui. Chegou uma hora que eu não tava aguentando mais de carregar caixa, que eu até deixei cair no chão. É bom, é bom, é bom. Eu vou. Eu vou ir ao meu extremo dessa vez, porque aí depois ninguém pode falar mais nada. Aí ninguém me chega mais e fala: ai, manda comigo pro mercado tal, tá chamando. Manda ele pra tacadão, pro açaí e falar não. Tô quase morrendo no mercado do bairro. Imagina num açaí. Ah, não. Sem comentários, sem comentários. Mensagens bonita? Que, que seria isso? Ai, ah, será que isso aqui dá, dá strike? Eu espero que não, senão eu vou ficar muito triste. Muito bom dia Dark do Zap. Olha aí. Não, não. Brito Júnior. Doutor Segurança. Mm Meu Deus, sai daí, sai, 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 sai. Cada coisa temorizante. Ai, Steve Wonder. Pera aí, já volto aqui. Ó, o anúncio chegando em um minuto e. Em dois minutos. Já volto. Aí pronto, pronto, voltei, cadê? Censura prévia. Vamos ver o que, que é que censuraram aqui. Ah, ainda bem que censurou, Deus me livre. Deixa eu acertar aqui. Cadê? Nossa, Ana, você mandou logo isso. Ó, inclusive fica a denúncia que quem matou o Pelé foi a Ana. Que naquele dia que faltou a luz, ela tinha colocado a musiquinha dele aí. Ô, oh, caraca. Travou. Colocou a musiquinha do, do, do ABC. Ah, não vou pra lá não. Lá é meio do mato. O Pele já tava mal e ela ainda fez ele cantar. É, tá maldade aí, ó. Eu havia dito no início do mês que, que o Pelé não ia ver Papai Noel por cinco dias. Ah, mas. Tá valendo, tá valendo. Foi o Francisco, Foi o Francisco Silva? Então, quando ele chegar, a gente cobra ele, então. Ah, a única parte boa é do, do, do do tal do, do emprego aí é que mandaram eu ir trabalhar à tarde. Então eu só vou duas horas da tarde trabalhar. Aí já deram o recado. É de duas horas tem hora que fechar. Sabe lá Deus quando vai fechar, né? Porque o povo vai ver um mercado novo. o é um mercado novo, um mercado novo. Agora um negócio eu posso afirmar, eu já vou entregar logo, que eu não tô nem aí. É... Aqui é antiprofissionalismo mesmo. Existe aquela história do do, do caixa fake no mercado, hein? É de que eu presenciei lá. Que tem três caixas e nem funcionário para isso tem e o terceiro caixa é falso nem sei o que é isso é quando você vê no mercado que no, no mercado tem um monte de caixa vazio sem ninguém mesmo quando tem um monte de trabalho sempre tem caixa vazio é porque não funciona esse que eu tô lá tem três mas só funcionam dois o, o, o terceiro inclusive nem tem o o que deveria ter para funcionar só tá lá para dizer que tem Abriu agora, em teoria devia funcionar tudo, né? Mas. Tô colocando os fogos de artifício pela cidade. Aí, musiquinha do Pelé. abre o <laughs> c eu não respeito mesmo, hein? Caramba. Muito bom dia aí William Sutter, muito bom dia, Dark Sybot. Dark, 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 Dark A BC da criança tem que. Que isso, Ana? <laughs> Mamãe dizendo isso? Como pode? Ó, já está travando o jogo. Não é aqui não, pô. Tô em Cubatão hoje, hoje. Vamos aqui, ó. Aqui é a cidade linda aqui. E se eu conhecer alguém aqui nesse ponto de ônibus? Vamos ver. Vou o volume aqui. Deixa ver se eu conheço alguém aqui. Acho que não, hein? Não conheço, não. E esse pastel aqui já tá sete reais, já. Não é mais seis. E, e nem é mais esse pastel absurdo, não. Já é um pastel normal, já. Não tem nada demais nesse pastel aí. Já denuncio logo. Lá eles dão. Ana, se se pagarem é muito. Eu nunca vi um lugar que você vai. Trabalhar com o cara, nem de entrevista, pô. O cara nunca viu minha cara e eu já tô trabalhando no lugar. Eu só tô lá até me sacanear. Eu me encheu o saco de uma vez. Eu não vou mais, não. Não assinei contato com ninguém mesmo. Achei que fosse entrevista, acredito. Então, Eu achei também que fosse, mas não foi. O dia que ia ser entrevista não teve nada, né? E aí, no outro dia que eu fui, eu já cheguei lá e o cara já apresentou o sistema lá do caixa para todo mundo e ah, quem pode ajudar aí a trabalhar aí? Aí já ficamos trabalhando já pra arrumar o um mercado. Não é mercado grande, não. É rede de é coisa de bairro. Soza, parece uma boa ideia. Parece uma boa ideia se contratar alguém que você nem conhece. Ok, é igual o Soza falou. Se alguém chegar e falar, ah, traz sua carteira Eu falo, não. Me chama para trabalhar também. Quer, é, Sóza? Eu falo que você é repositor monstrão, aí estão precisando lá. que chegar e falar, ah, traz sua carteira de trabalho. Falei, ah, obrigado, tchau. Tô indo embora, não quero. Nossa, tá não. Meio termo, cara. Alexandre. Só tem a parte do trabalho. A carteira assinada não tem, não. Ele vai repor mesmo com ele Vai repor mesmo. Contrato intermitente não tem nada, né? não tem nada. Não tem contrato, não tem nada. Esses comércios pequenos não tem nada, Você só chega lá o cara fala que vai te pagar e pronto. Mas eu só tô indo por causa do eu já falei. Eu vou lá até me, me testar até o extremo. Eu não aguentar mais, eu não vou mais. Contrato, isso cara, que é um contrato verbal. Mas aí eu trabalho daquele jeito, né? Finge que dou meu sangue e ele finge que me paga. Contrato um verbal, eu sei que é, Ana, eu sei que é. Eu tô lá só pela experiência. Estou lá pela experiência pra ninguém nunca mais falar, ter a ideia de falar pra eu ir trabalhar em mercado. Nunca mais. Se eu tivesse entrado num desses extras, sai da vida, ia ser ruim de sair. Ter que fazer exame, não sei o quê. Acho que na experiência você não paga a multa, né? Mas nos outros, se passa na experiência, você paga a multa, o escambal. Isso aí tá bom. Eu vou lá e pelo menos ninguém ia chamar meu saco. Pra falar, ai, manda no mercado. Não, não. Manda tua mãe trabalhar no mercado. Você sair antes dos 30 dias pagar a multa? Ah, não tem experiência, sozinha. Ah não, tá certo, é. Então por isso que é melhor se manter assim do jeito que tá. É melhor se manter assim do que ficar desesperado e de assinar a carteira logo e, e me lascar depois. Para quem chegou depois, hoje eu estou colocando vários desses objetos aqui no mapa. Ó. São de fogos de artifício. Pra comemorar o ano novo. Aí diz, pelo que eu pesquisei, que se a gente colocar a data do ano novo de noite aqui, esses fogos de artifício ficam estourando no jogo. Vamos ver se é verdade, né? Uma vez me contrataram para trabalhar na administrativa de uma pizzaria. O dono sempre fechava o escritório e me mandava me deixar ele no caixa. No dia seguinte que me fizeram descarregar batata, cortar uva e lavar o chão, eu falei. Fiquei. Eu ralei, fiquei um mês sem enrolado. Ah, mas esses lugares é assim mesmo. Sempre assim. Nesses lugar o, o, o único que se dá bem é o dono. Ele acha que qualquer um que tá lá tem que fazer tudo. Qual é esse que eu tô? Eu, teoricamente foi chamado por caixa. Eu fiquei esses dois dias descarregando caixa. Umas caixas de, de 30 quilos. Tá maluco? Eu tô todo destruído aqui, cara. Ainda bem que a é Live é só ficar sentado aqui falando. Porque se tivesse que se mexer muito, não dava não. Não tenho nem ideia do que, que eu vou encontrar lá hoje, que é a inauguração lá. Dependendo do que for... Eu sumo eu sumo de lá e eu mando alguém daqui de casa passar lá na frente e jogar minha camisa lá dentro do mercado. Joga lá dentro lá, com o meu nome lá pronto. mexica aqui dói tudo, cara. Meu Deus. Faz uma live de Just Desse eu ver, tenho, eu teu tenho, ruivo agora. Por acaso? Tá fazendo live de Just Dance? Você tem que receber o gesto de trabalho. Não, eu não faço nem questão. Eu, sinceramente, não eu faço nem questão. De, de, de tanto que eu já trabalhei de graça, que eu não faço nem questão. Eu já contei aqui de uma vez que eu fui trabalhar num restaurante que só me pagaram o dinheiro da passagem. Mais nada. Naquela época eu me liguei, cara. É que dessa vez eu quis ser teimoso. Mas naquela época daquela vez eu fui me embora e no outro dia eu não voltei mais. Eu falei, vamos ver se alguém vai me ligar alguma coisa assim. Ninguém ligou, ninguém entrou em contato, nem nada. Eu acho que esse aí do mercado também, se eu tivesse feito isso ontem, ninguém nem ia sentir falta. Muito bom dia jumento. Estamos falando aqui de subempregos, mas isso é para aprender, cara, é para aprender que esses empregos aí não é para mim, não. Infelizmente, querer reconhecer minha fraqueza não, não não dá. Pode falar o que quiser, que é fresco, que é baitola, que é mole. Eu não me meto mais a trabalho braçal nenhum. Pra estudar e fazer uma puta coisa da vida. Isso aí nunca mais. Você conversou com a gente? Ninguém é sozinho. O negócio começou agora. Só tem o, os donos e os outros trabalhadores. Vamos lá para o bolsão. Vamos colocar fogo de artifício no bolsão aqui onde eu moro. Vamos lá. Me estima defendendo as condições proletariadas. Não, eu não defendo pra nada pra ninguém, não, pô. Eu estou reconhecendo que eu não aguento esse tipo de condição. Agora, se tem gente que se, que se submete, aí dane-se. É, aí eu, eu vou deixar minha vaga pra essas pessoas. Muito bom dia, Maciota Games. Não, que defender nada não. Tem que deixar. Se os caras agem desse jeito aí. É porque tem quem aceite. Então. Não pode fazer muita questão. Foi lá hoje. Vamos ver como é o movimento hoje, depois que abrir. Continuar na mesma situação de ter que ficar carregando um monte de coisa pesada. Eu, eu dou tchau e não tô nem aí. Sem na consciência. Abertura é o pior dia. Ah não, só é que esse. Eu, como eu já trabalhei na Americanas, eu sei que não é o pior. Eu entrei na Americanas de Cubatão... Dói um pouco quando abre. Esse cara não presta, viu? O da Americanas eu não peguei o dia, de, o dia que a loja abriu, mas eu peguei o. O, o Black Friday e peguei o Natal, logo em seguida. O, o, o Black Friday é triste, não sei hoje em dia, né, mas. Era de você ficar duas horas na fila da loja, cara, a fila não anda. Ah, hoje em dia deve tá a promoção muito, muito, muito da saca mesmo. Mas até naquela época já era assim. Os trouxas que caem nas, nas ideias. ai vamos pegar essa panela aqui e vamos vender ela por metade do preço. Beleza, aí só tem essa panela aí. O restante das coisas tudo no mesmo preço normal. O ah. pessoal gosta de ser iludido, né? Aí não adianta. Uma vez comecei a trabalhar numa transportadora no dia 20 do 12. Já cheguei me lascando, mas foi bom. Ah, quando é registrado, né? Epa! O meu antigo patrão mandou mensagem pra ajudar lá no fim de ano. Nem responde. Possas, <laughs> esse último aí que te demitiu? Se for, é muita sacanagem ele fazer isso, hein? O cara te demitir e depois pedir ajuda? Ele mesmo? Ah, então você fez certo em não responder. Pô, aí tem muita falta de vergonha na cara. Esse do colégio eu ia, cara, ajudar lá e tal, mesmo sem receber nada. Porque eu sei que quem tava ali fez de tudo para eu me manter lá. Os caras que não aceitaram em Santos. Mas se dependesse das pessoas que estavam aqui. Eu estava trabalhando lá até hoje. Eu falo. Não, essas pessoas são firmeza de ajudar. Agora num caso desse aí. É, é absurdo. Depressionante o pessoal pagando barato e pronto, que ele passa. Ah, mas também eles compram e nem usam, né? Eu tava vendo um outro dia um, um vídeo recomendado do YouTube com esse título. O cara com a TV de 52 polegadas na mão. Aí tava dizendo que ele tava comprando sem necessidade nenhuma. Que não precisava, só tava comprando porque tava barato. Ah, aqui no Brasil seria a mesma coisa. O pessoal ia comprar, se tivesse condições de comprar, o pessoal ia comprar tudo que visse pela frente, se fosse barato. O antigo chefe da minha mãe chamou ela para trabalhar no restaurante. Lá não estão conseguindo segurar funcionários por ser muito ruins e estão chamando os antigos de volta. Mas é sempre assim, o... o, o... Hoje em dia tem duas coisas. Né? Hoje em dia tem cidadãos que nem eu, né, que não aguentam o, o, o trabalho. E tem outras pessoas que não se sujeitam a certas coisas, né, que eu me incluo nesse nesse, nesse grupo aí também, né? Não esqueça. Você vai rondar um, um a mão sim. Não... O ruim é ter que trabalhar. Ontem também morreu uma estilista famosa. Péssimo dia pra morrer, hein? Morrer no mesmo dia que o Pelé. A farrar, não sei o quê, que, que morreu no mesmo dia do Michael Jackson, então. Péssimo dias pra morrer. Olha o anúncio chegando em 3 minutos. Eu vi uma teoria da conspiração na época da morte do Michael Jackson, que os Illuminatos ou Maçons sempre matavam em pares. E rapaz. Não só tá mais falando em pares aqui. Aqui na Twitch tem uma, uma teoria que é que o pessoal sempre chega em pares também aqui, né? Vamos ver daqui a pouco quando alguém chegar der bom dia, se vai chegar outra pessoa logo em seguida dando bom dia também. Não, os, os maçons estão agindo até aí na, na, na Twitch também. Tipo Emílio e Santiago morreram no mesmo dia. Pô, oh, pula essa música aí, pelo amor de Deus. Tá passando uma oração aqui, pô. Pronto, aba. Olha aí, muito bom dia Francisco Silva. Francisco, fizeram uma denúncia aí que você matou o Pelé. O que, que você tem a dizer? Ora todo mundo sabe que você vai é da maçonaria. Se eu fosse da maçonaria, eu não tava me arrombando em mercadinho não, Dark. Você vai dizer que isso é um disfarce meu agora. Eu tô disfarçando agora. É, ele vem aqui e. Vem aqui, diz que tá se lascando só para disfarçar as verdadeiras intenções dele. Mocionário. Já falei que eu quase fiz parte da tal da Ordem Rosa Cruz, mas aí os caras falaram que tinha que pagar boleto mensal. Eu saí fora, eu falei, saí fora? Uxi. Imagine pagar pra ter carteirinha de grupo. De momento já está se retirando, vai lá, de do bom trabalho. Final de ano não aparece ninguém no poço, ninguém fica doente em época de festa, é lógico. É... Época de festa e copa, ninguém doente. Tudo de sócio, tá bom, Dark, é tudo de sfarce. Era pirâmide igual Mary Kay. Foi estranho, foi estranho. porque eu fui lá visitar lá. No Breaking Bad tinha um cara que era dono de lojinha de frango, mas era um traficante. Não, mas aí eu o disfarce dele. No meu caso é diferente. Se bem que alguém pode muito bem chegar aqui e falar que é mentira a minha, né, que eu tô fazendo isso aí. Ah, eu vou ter que fazer aquele drama. Ninguém, ninguém está sentindo a dor que eu sinto. Opa! Tudo quebrado aqui, tudo estralando aqui, mano. Tá louco. E aí alguém vai se questionar como é que eu acordei cedo pra abrir live. Porque já acostumei, pô. Eu fui dormir ontem, acho que era quase onze horas. Da hoje cinco e quarenta, eu acordo normal. Tudo <music> bom dia, Narcisa. O que, que é isso, Sosa? Apesar que teve uma colega minha que me disse isso aí, quando eu falei daquela história do... Eu arrumei uma foto de pé pra vender ó. Vê aí o que, que você acha desse pé aí Essa aqui me apresentou essa história do pé Você vira o cafetão Falei, que isso? Eu estou agenciando a foto de um pé Nada demais ó, Vai ter fogos estourando por todo lado não Tô nem aí de verdade é assim? Não, né? Mas vai ser assim no jogo. Vender as fotos do pé do Portugal só se for para alguma clínica médica, né? Fazer estudos, né? E aí, lembrando que esta é a última live do ano, hein? Amanhã acho que não vai ter live não. Pronto, voltei, tava acertando aqui o microfone aqui que conforme vai passando o tempo da live, ele começa em uma altura normal aqui e eu tô sentado normal na cadeira. E conforme vai passando o tempo, eu vou me esparramando aqui. Na hora que eu vou estar tá lá no chão já e o microfone não chega mais lá. Vamos jogado que eu tô aqui na cadeira. Inclusive, eu tenho que tomar cuidado porque essa cadeira já quebrou. Da outra vez que ela quebrou, eu tava sentado desse jeito e eu fui pro chão. Nossa, qualquer coisa. Eu para de falar e deu um, um barulhão é porque eu caí. E aqui... meu deus do céu é isso aqui Do nada, do nada. Odiava com todo o meu coração. Por que odiava banana de pijama? Como assim, isso? Não tem coração, não? Corona e Kaique Guerreiro. Por que, Ana? Comparação é essa. Meu Deus, olha o que, que o, o, o Soze manda. Meu Deus, cara. Meu, olha isso. Ou melhor, escuta isso, né? Pensava que era do Calibe, enganou todo mundo, né? Daniel falou que tinha que esperar desse lixo acabar para começar o um bob. Que bob, Lainê, você tá falando? E eu achava meu bobo quando passava, porque eu era mais velho. Eu gostava do, do bananas de pijama. O Daniel chegou dizendo que é música boa pra comemorar a morte do Pelé. Ah! Ela já teve muita cobertura de morte do Pelé ontem, hein? Ontem a Sônia Abrão deve ter feito a festa ontem. Bate também. Eu já tá cansado já de Pelé já. Fantástico mundo de Bob. Eu adorava a banana de pizza, mas eu não lembro de assistir o desenho. Mas se aquele programa que era os caras vestidos. Era esse, esse também, mas que eu assistia. Acho que passava no SBT, até se não me engano. A introdução era essa do desenho, mas era o. Os caras fantasiados, igual o. Cocoricó. Deixa eu ver se. O que, que é. Mas era esse mesmo? Não, mas teve... Aí ah, eu lembro que não sei se depois teve um... Uma versão desenho. Esse desenho eu vi, mas não me agradava muito não. Não sei se também por estar na mesma situação que a Narcisa quando viu esse... Esse daí. Que já estava mais velha, já não... Que isso? E o Sosa mandou a música e o bot não aceitou. Vou botar aqui os fogos de artifício na comunidade. Aqui tem que ter cuidado, né? É perseguição não, você tem que aguardar 5 minutos pra mandar de novo. Você acabou de mandar o Kylie B aí? Sou VIP, não deveria ter que esperar, mas aí não é esse esse, atra esse atrasa é universal para todo mundo. Até moderador se pôr música tem que tem que respeitar. Eu detesto igualdade social, igualdade do, do, das castas, né? Não sei, vamos ver. Ano que vem a gente vê aí umas mudanças aí. Mas eu acho que o horário da live vai continuar esse mesmo. Bom, então já tem que... Eu vou trabalhar duas horas, então acho que dá para fazer a live de manhã normal. Se redimiu pelos balanços. O que, que, que ele mandou? Abertura fantástica do mundo de Bob. Ah, não. Se eu já visse o mundo de Bob no, na televisão, eu não me interessei. Olha, falando em mercado, olha aqui um mercado aqui, ó. Só falar em mercado que aparece. Olha, pelas partes que eu vou passar, já coloquei, mas vou colocar no restante do mapa, vai. Ah, Ilene, é para você então, vai. É, mas olhando assim eu ainda prefiro o banana de pijama. Meu Deus, que música é essa? Shalom aí, tem um username, muito bom dia, estamos aqui preparando o mapa aqui para essa época festiva, colocando fogos de artifício, eu espero que isso funcione, que se não funcionar eu vou ficar muito triste, Que eu perdi meu tempo fazendo isso, eu estou a uma, uma hora e dez, né? porque eu enrolei 10 minutos para começar a live hoje. Nat Roots, que que é isso, Souza? Depois não quer fazer, não quer fazer parte da igualdade social, tá vendo? Eu tinha que colocar aqui ó, mas eu não sei como é que vai ficar isso aqui ó, vai sair os fogos de dentro d'água, não tô nem aí Ah, eu vou apelar aqui, eu vou fazer isso aqui ó hum mensagem no zap Não vou olhar agora não. <laughs> Estou ocupado agora. Se fosse uma rua, você acha que eu ia falar aqui na live? Epa! É mensagem do mercado, não sei de nada. Só mandaram aparecer lá duas horas. Acho de quanto que eu estou dormindo. Ou será que o cara tá vendo a live? Lá eu vi você falando essas coisas não precisa vir mais, não. Bom dia aí, carioca safado. Muito bom dia. Viu? a eu não. Vai é que ele reconheceu seus só. Não, ele reconheceu meu social. Não precisa vir não, tá, amigo? Não precisa vir não, muito obrigado. Eu não vou ver nada agora não. Oxi. Nem contratar sou. Alguém deve ter faltado, aí ele quer que vá lá no, no, no lugar. Sai, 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 sai. Propaganda não. Vou nada. Quando for umas 10 horas, eu abro a mensagem para ver o que, que é. Agora não. Ó, desse jeito aqui, ó, com essa linha aqui, vou colocar ela dentro da água e pronto. Vamos ter fogo saindo do meio da água. O que eu quero, não quero nem saber. Aqui, ó, esse nível tá bom. Deixa aí. Arthur Lucena vai fazer cirurgia no hospital do Doutor Ná Na... Que susto, meu. Toda vez eu fico me perguntando se eu apertei o atalho aqui. Eu esqueci que tem esses sons aí. Nunca lembro desses sons. Achei que o Luciana tinha aparecido. Ah, dá. Que é. Lucena já tá confraternizando ano novo essas horas já. Vamos lá pra aquele bairro lá no final. Espera aí, já volto aqui. Alô, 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 alô. O que é isso aí que o Sozia mandou? Pete, sosa O que, que é isso? Ela tá com umas músicas estranhas hoje, viu, hein? Só tá discutindo ali. Uma vez se tu fui, fui cagar e já volto não ficaria mais engraçado? Vou pensar na sua sugestão, carioca. Apesar de eu não estar indo cagar, né? Mas é uma boa ideia. Se assim, ninguém fica... Com suposições. Vamos mudar aqui. Pronto. Você pare de jogar meus gols, senhores, segundo o Vamos ver, vamos ver. Acho que é esse que tá faltando. Deixa eu ver. Vamos lá ver. Ó, falar em Lucena. Tem história do Lucena aqui, ó. A maneira de comemorando. Não, pensei que já era ele comemorando de novo já. Hum. É mas de que, que congregação é essa daqui tem uma foto dela com a camisa do Corinthians é cong congregação do Corinthians não faz sentido isso isso que é isso? Vamos continuar colocando nossos fogos de artifício. É uma igreja nova? Hum. Fiquem em Itaquera essa igreja, né? Belém do Pará. É mesmo, né? É terra do cablar, ó. Essa machuca, é essa aqui. E, e foi o bote que colocou, hein? Culpem o bote. Vou ver o que aconteceu aqui. Adicionando. Deixa eu ver. Deixa eu, deixa eu, eu mesmo colocar. Vamos ver. João Dinheiro. Ih, essa, essa música não vai. Ele não aceita o, o vídeo. Acho se eu mandar aqui, ó. Dele e não vai. Tem que se outro vídeo, Maceta tá, da música, meu Deus, olha o que, que o Sosa mandou ali. Tem que destravar a região do bot, até tem que passar o, o disco, o tope lá do Dreamcast no bote. Muito bom dia, Mandioca, já chegou mandando a música de sexta aí. Deixa eu ver agora. Acho que agora vai. Pronto, adicionada a lista, vai tocar depois da música de sexta-feira. Não mas só tem que no, no seu caso eu tenho que eu tenho que mandar aqui porque aqui nós temos medidas capitalistas anti favelagem aí que só subs ou VIPs que mandam aí porque já zoaram aí uma vez. Ah, eu tive que limitar aí. Mas eu, eu mesmo coloquei a música aqui. Está tudo bem? Eu estou vivo, estou vivo. Ainda, né? Tomei café. Não, eu vou tomar café daqui a pouco. Inclusive, daqui a pouco eu irei. Eu vou colocar um, um Catalendas aí e vou tomar meu café. Vai virar live de react de Catalendas. E mandou essa? Laininha. Mandy disse que vai voltar a dormir. Bom dia bom trabalho. Muito obrigado, Mandy. Bom descanso. E aproveite as folgas aí, final de ano. As férias. E feliz ano novo, hein? Se eu vou até as oito Não, hoje não dá Hoje eu vou, eu vou me embora Até umas nove e meia Apesar de terem mandado uma mensagem no zap aqui Eu acho que é pedindo pra ir mais cedo Eu não vou não Mandaram eu estar lá duas horas Eu vou estar lá duas horas Quando eu estiver perto de fechar a live Eu escuto o que foi que mandaram no áudio Meu Deus Aqui na praça eu colocou um monte de fogos, ó. Quem teve mais filhos Catra o pai do Ronald? <laughs> Uma vim, vinte, vinte e dois irmãos, cara. É que o Ronald lembra o nome de todos? trip agora estão reunidos o mestre do pau e das bolas juntos <laughs> ah não aí música de sexta-feira aí ó Bonitinho quem fala cerveja, mas eu acho estranho quem fala esses outros aí: serva, seva, aí, aí não, pô, fala a palavra toda, pelo amor de Deus. Ah, não, breja é aceitável. continuar colocando nossos fogos de artifício, ó, fogo de artifício na escola, Narcisa tocou o pingu, cerveja nem chama deixo para lá não é chegada de cerveja não sozinho. eu sinceramente também não não vejo esse é que eu já falei que já... o único importante que eu bebi foi na faculdade isso aí né eu não, não, não achei algo espetacular e algo faça eu quero beber cerveja novamente na vida. Pra mim é meio espumado, só bebo coisa com 30%. Pra cima. é exigente ainda, né? Nossa, infelizmente, gosto muito de cerveja. Bem, eu bebi, não sei. Não sei se vamos dizer se foi porque eu bebi pouco e. E não fez efeito. Mas eu acho que fez efeito até demais. Que eu, fa... eu fiquei ruim pra caramba. Ah, eu acho que não, dá. Tá? Eu acho que não. Eu lembro que a primeira vez que eu bebi a cerveja lá, eu nunca tinha tomado álcool na vida. Eu tomei, me dando de cabeça. Fiquei ruim do estômago. Nossa. Eu falei, credo, as pessoas tomam, bebem e... para ficar desse jeito. Pelo amor de Deus. Acho que é o bebê e sei lá, cair no chão e não levantar mais. Jumenta, as pessoas sempre dizem que nunca vão beber de novo nas ressacas, mas aí vai lá e bebe novamente. Tínhamos um exemplo aqui no chat, né? Inclusive aí só os... os mais bem tratados na, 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 na memória vão lembrar disso aí. A primeira ressaca é uma delícia, ela é didática. Pro cara aprender a beber ou desistir, eu bebi, eu desisti na primeira latinha. Falei, não, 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 não quero supar minha vida, não. Ela mesma, Dark, ela mesma. Eu acho que foi uns dois ou três dias falando que tava mal. Aí falou: nunca mais vou beber. Eu falei: então tá bom, vou te lembrar disso, tá? Aí tá vendo: cobrei, ó, e sumiu. Falei que ia lembrar e lembrei e sumiu, Percebida, Dark. Perceber. Né? Perceber. É, é, é o que eu falo. Quando a pessoa vai, vai se assim, encaminhar para um caminho correto, o, o, o inimigo age e ofusca. Não, não permite isso. Ele não permite que a pessoa vá pro caminho de Cristo. O mal venceu nessa? Por enquanto, Jumento. Por enquanto. Opa! Muito bom dia, Biruta. Estamos ouvindo Jean e Giovanni. Foi conversão relâmpago. Foi mais rápido que André Surak. Tem que trazer essa ovelha de volta. Não, já tem ovelhas demais aqui já. Deus não deu um jeito de trazer essa ovelha de volta. Eu não vou correr atrás não. Muito trabalho. a meta é colocar uma Erika na página de, do Sosa de Musas, mas ele já falou, da tem que ser um ano de de, de, de de capivara preparada, não tem como não um ano é muito tempo se bem que tem uma corintiana lá no meio né Mas ela vai ficar um ano no caminho de Deus, eu acredito nisso. então você tá tendo mais fé do que eu, Dark. Deus se agrada das pessoas que têm fé, eu não... Queria ter esse tipo de fé, mas eu não tenho, não. Só ela para de beber e dar cantada. Que que é isso, Dark? Tá maluco? Não. Aquele dia que eu deu cantado de fiquei sem graça por você. É... Imagine, você que é um cidadão que já deve estar acostumado a esse tipo de coisa. Ficou assim, imagine eu que não, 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 não sou a, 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 habituado com isso. Eu olhei assim e falei, que é isso? Falei, que é isso? Como assim? Sozia mandou mais uma ali. O que, que tá acontecendo com esse bot o que tá deixando as músicas do Sosia passar, hein? Tem algo errado, vai ter que reconfigurar esse bot aí. Muito bom dia, bicicleta conversível. Olha, hoje última live do ano, hein? Última live do ano. Aí é live só no que vem, Chega, chega no mesmo, às vezes assusta o caralho. Eu fiquei perplexo. Falei, ué. Falei, como assim, cara? Como assim? Ainda bem que nesse caso existe uma distância, né? Ué! Então o negócio fica só na internet aí e fica visível para todo mundo ver o que aconteceu. Olha isso, meu Deus do céu. Que isso. Aqui em Salvador, todo lugar que eu passo tem um outdoor das universitariaselite.com.br. Queria saber que curso elas fazem. Pergunta pro Sosa, o jumento. O Sosa deve conhecer esse site que Esse nome tá meio suspeito. Mas entendeu, Dark? O, o, o que ele deixa tranquilo com relação àquele dia é isso? Ninguém pode falar nada. Eu não fiz nada Eu fui abordado, eu não abordei ninguém. Está registrado na live. Então isso que me deixa tranquilo, né? Vamos fazer igual a certos cidadãos aí, né? Não vou entrar em muitos detalhes aí. Quem sabe da história sabe, quem não sabe fica sem saber. Tem que contar. Não, tem histórias que não, não tem que ser contado. Não. Eu conto a história até demais aqui já. Vou ter que parar com isso. tem sim assim você acha não Souza eu, eu, eu reconheço que pelo que dá para ver pelos cidadãos que tem aí ninguém vai repetir esse feito não preciso nem contar colocar aqui na parte de trás da igreja os o anúncio Top Gun, eh, é. e vídeo deletado sai. Carioca disse chega de tocar fezes. <laughs> é, o bote hoje tá, tá meio desregulado. Arthur hoje tô despachando <laughs> as demandas aqui, viu, isso de rapariga. <laughs> O prefeito pediu pra interditar as vias e nós já estamos tá aqui, estamos em contato com a Secretaria de Viabilidade Urbana, por isso vou produzir uma nota aqui, vem se filiar, pariga. Do nada, tá louco. Susto de novo, meu. Ainda bem que eu não coloquei é... eu não coloquei aquelas trombetas aí no, no, no som, meu. Não coloquei, ainda bem. Não era um, um, um infarto a cada toque que, que saísse aí. Muito bom dia, Nantes. Hoje a autarquia tem certo... Ah, hoje não tem autar... autarquia não, Narcisa. Hoje não existe funcionário público, estão todos comemorando o ano novo desde já. aí nos tocando o Pingu, os vagabundos públicos <laughs> já estou de o ano que vem está chegando farei a prova novamente para ser vagabundo público todas as provas que eu ver na, na minha frente eu farei não quero nem saber Essa experiência de trabalho aí já, já fez eu repensar muito minha vida profissional. Já. Inclusive, tinha uma prova hoje para fazer, já não vai dar pra fazer. Aqui era em São Vicente. Já não vou, né? Aqui. Tem que trabalhar, né? Tem partes, eu, eu não ouvi o áudio que me mandaram. Pode ser um, um áudio me demitindo, né? Mas eu só vou ouvir no final da live, não vou ouvir agora não. isso não, cara. O, o, é o correto. Uxi. Eu quero voltar a trabalhar só segunda a sexta. Das oito às cinco, tava bom demais. Meu Deus, muito bom de avô carona. Eu fiz uma vez a da prefeitura do já e não chamaram ninguém para trabalhar, provavelmente era cadastro reserva Dark. Não, o prefeitura é ruim, esse de que por estado ao menos. Esse que eu fiz, esse que eu fiz que eu tava trabalhando era do estado. Do estado, você passou já era trabalhar para ele não tem que aproveitar cara tem que aproveitar meu Deus é sério Muito bom dia Nordespi, agora putz, não dá para acreditar que isso é verdade. Viu? Irmão Lázaro Reverso. Ai, caramba, não é possível que eu tô ouvindo isso. meu Deus pronto volta às músicas do bote volta à normalidade bora montar uma igreja Tem que levar moço e um baile funk na zona do noroeste. Você tá maluco daqui. Eu já tive lá perto quando tinha esse negócio aí. O já vai conhecer aí, ó. Os caras fechavam ali a, a Arudo de Camargo ali, ó. Lá no fundão lá era só funk sexta, sábado e domingo. Você tá doido. Nunca mais teve um momento de fé. Realmente. Mas no no ânimo que eu tô aqui, Narcisa. Até eu tô precisando de fé aqui. Ai. Hum. Chegou o Ronk Fuça aí, muito bom dia, Ronk Fuça Dark. Geralmente quem vai não volta mais, eu não duvido nada. Em Dark, acho que só volta quem mora lá mesmo. Quando vai uma pessoa de fora, já era, se perdeu lá. Vira um morador de lá, inclusive. post vira instantâneo, pô. O cara chega lá desavisado, ah, não, é normal, não sei o que, já era. Vê, pô. Aí aparece nas páginas de Facebook, ai, meu filho saiu de casa e sumiu. Bem-vindo aí. Taiju Shiba, que é isso? Muito bem-vindo ao canal de OMS, que não joga OMSI Mas nem se fosse pegar Paulo Oliveira ele ir um rolar assim. Tudo <laughs> não, não pô, tá louco. Aquele horário das 8 tava bom, que da live às 8 da noite, você tá falando? Live direto do São Manuel. 8 da manhã, não era hora que você. Ah, não, mas aí não, não dá não, não dá não. Sem condições começar à 8 horas da manhã. Eu já acordo cedo mesmo. Eu já acordo e faz a live logo. Peraí. Aí, pronto, voltei, deixa eu arrumar aqui. Aqui, sai daqui. Kevin Underline, Ted Suzana Underline se tornou um financiador da palavra. Shalom Mo Silva. Parabéns pelo seu novo serviço. Tamo junto, irmão. Mori, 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 morius viado. Mori, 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 morius viado. Muito obrigado aí, Kevin, mais um mês financiando a palavra. Para os, os parabéns aí, não sei se eu aceito, né? <laughs> Nossa, tem um monte de música aqui. Aí ah, eu ouvi o tal do áudio. É para ir mais cedo para aprender a mexer no caixa. Pensei que era dispensa já, não precisa vir mais não, tá? E aí, não é nada demais não, só É só para ir mais cedo. Pra aprender como trabalha. Você faz tempo, né? que 2015, cara. Eu vou? É meia hora. O cara falou, esteja aqui uma e meia, tá? Uma e meia sai da minha casa. E como é o, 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 o funcionário? Já começa assim. Quando começa quando a começa ser assim é que o emprego é bom, hein? Kevin, tô de ressaca. Mas já, Kevin. Como é que vai entrar o... o, o, o ano novo aí, de, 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 já, já nesse estado? Não. Coragem de, de ser aba, abaixada com esse fordunho. Vamos ver como é que tá o trânsito. Aí, a Prestação de serviço aqui ao vivo. Aqui, ó, virou recorde aqui agora. Um abraço, Ivan. Vamos ver como é que tá o trânsito. Meu Deus, olha é isso? Cadê aqui? Cruze. Ali. Puts, espera aí, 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 espera aí. Que é minha casa ali. Pera aí, tem que ser na janela anônima, pô. Pronto, agora sim. Espera só pra ver os sete da noite. Ah, vai, tá tudo vermelho aqui, ó. Já tá vermelho aqui, ó. A Volcarona perguntou. Ah, Volcarona, nós vamos olhar aqui a condição do trânsito agora, né? Em direção à baixada. Só que o. Eu abri a aba do Google aqui, ele fica mostrando onde é minha casa. Que é nesse bairro aqui, ó. Aí não precisa saber onde é minha casa, né? Ó, a descida da serra pela imigrante já tá com trânsito. Vai também, ó. Mas por enquanto tá só na serra, ah, o, o movimento. Já já isso aqui tudo vai estar tá vermelho, tudo, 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 tudo aqui, ó, aqui. Aqui para cá para Praia Grande então, ó, tudo vermelho. Essa daqui aqui é perto de onde eu moro aqui também vai estar tá tudo vermelho daqui a pouco. Bora não, hein? Não, aqui não tem praia. Vai vir pra cá pra quê? Tem, ó, tem um rio aqui atrás aqui, ó. Você tomaria banho neste rio aqui? Cadê o bonequinho? Cadê o boneco? Onde eu pego o boneco? Alguém sabe? Merda. Cadê? Deixa eu ver se eu consigo descer lá. Deixa eu ver se o Google foi na rua onde tem um rio. Eu acho que não dá pra ver. Ali, né? você tomaria banho neste rio? Isso é o máximo que tem aqui onde eu moro. Vou pegar boneco, tem que ir na casa do Marcelo que tem muitos. Eu tava procurando do Google ali, pô. Quer ver? Deixa eu ver outro, outro lugar que, que dê pra ver o... O rio aqui. Achei pra cá. Aqui, olha, ó. Isso ó. É, é o que temos aqui, ó. My PP pee is very duro. Se lembrou disso, Lenin? O SR tá funcionando, tá funcionando. O bot tá sobrecarga o é, alguém mandou alguma coisa e não foi? Vamos continuar aqui colocando os nossos fogos. Muito bom dia, um tal de Martins aí, ó. estava sumido o Martins. O negócio é fugir daqui, sim, não dá não, cara. Ó, aqui. Aquele dia que faltou luz aqui, e eu não voltei mais com a live, tinha faltado 5h40 da manhã a luz. Aí faltou aquela hora durante a live. Quando foi 8h40 faltou de novo. E quando foi umas 11h30 da manhã, faltou luz. Todo final de ano é isso, cara. Tá louco. Ou quando dá as férias, né? E no Guarujá que os caras ficam sem água? Você tá doido? Aqui tem praia, mas ninguém tem coragem de... Vai ser uma noite do crime versus... O que é isso, que fuça! Litoral e dureza da série, sim. E onde eu moro aqui, ó. Aí vocês conseguem ver aqui, ó. Esse bairro que eu moro. Eu acho que o bairro é de boa mostrar. Não dá nada, né? Cadê? Ó, esse bairro aqui que eu moro. Aqui. Não, tá mostrando o mouse na, na tela? Deixa eu ver. Capturar o curso. Tá. Tem o um bairro aqui no meio. Aí de um lado é a imigrantes. E do outro é a anchieta. Quando tem esses negócios de final de ano, trava essa imigrantes aqui todinha. Aí já não dá mais pra sair do bairro. Vocês tem que sair daqui, dar a volta aqui embaixo e voltar. uma merda total. Tá louco. A Enantes perguntou se eu costumo ir à praia. Não, Enantes, não, não. Ah, tem uns bons anos que eu não vou à praia. Aqui é uma praia extremamente lotada, cheia de família. Mas... Ah, então é igual as praias daqui, eu vou, cara. Não, não muda nada. Vou pegar Santos, São Vicente. Acho que até em Praia Grande já tá ficando assim movimentado também. Eu só vou na praia pra julgar os outros. <laughs> Alguém mandou uma coisa ali que eu olhei. Quando a Erika some, o Martins aparece. Vocês já viram os dois do mesmo lugar? Eu não. E aí, Martins, o que você tem a dizer sobre, a sua, sobre essa acusação aí? Também é bem, é bem, é bem curioso essa, é, esse levantamento aí. Eu tô colocando fogos no cemitério, Dani. Você vai ter fogos no cemitério também. Nós podemos concluir de aí, ou Dark, aqui, que ou eles são a mesma pessoa ou tá um fugindo do outro. Muito bom dia aí, Guido. Bom aí, primeira interação no chat. Seja bem-vindo ao canal de OMSI que não joga o MSI. Ó, já vai chegar vendo um anúncio. <laughs> A gente sabe que não existe mulher na internet, é como errado sair. Sim, aquele Laininha na verdade é Roberto, né? Opa! Como vai ser a programação agora trabalhando? Ah, isso é a mesma, Kevin. Se eu não, não, não morrer de cansaço, eu acordo e faço a live de manhã normal. Meu Deus, lá vem <laughs> só fezes. <laughs> Carioca que um não gosta de funk, é. Esse aí um vai ser estudado ainda. Hoje ele tá... Isso é dia 30, hein. Imagine amanhã 31, como é que ele vai estar, tá, hein. Ó, para quem chegou depois, eu estou colocando aqui, ó, fogos de artifício no mapa para depois jogar e quando for na noite de ano novo, estourar os fogos no no, no jogo. Infelizmente não é automático isso. Espero que ele esteja pior não tem live mesmo. Só amanhã vai estar tá mais maluco que o Batman de capa nova. <laughs> amanhã ninguém localiza ele não, esse ritmo aí. Implantando bombas não bombas você sabe com quem que é bombas né? não é comigo não. As últimas três semanas foram de secagem agora é até o fim de janeiro socando chuleque que é isso? Que tipo de palavreada é isso aí eu não aí, não. Aproveitando que o Enantes aí, qual que é a programação aí, Vai ter festa aí de, de final de ano aí? Festa de ano novo, não, né? Porque live dia 31 né? Não é possível, né? 4 horas? Meu Deus, dá coragem, hein? Falar em programação, alguém tem ideia aí de como é que vai ser a programação agora de manhã? Se alguém vai fazer live aí, o Dark aí, alguma coisa? Mas vou passar na casa... Ah, não, tá certo. Pensei que você ia ficar em casa fazendo live aí, não. Eu até poderia fazer isso, né? Que eu vou estar dentro de casa, mas... Não. Ele tá distrando a metrospectiva. Hum. Hum. Então eu não sei, então. Não sei se eu fico até umas nove e meia. Tem que tomar café ainda, né? Que isso?

Eita, o telefone não pode. Esse foi mais um vídeo enviado pelo Kevin. Eu ia falar um negócio agora aqui. Alguém mais aí comprou alguma coisa no AliExpress que veio de Hong Kong? Alguém mais prestou atenção nisso aí? Vocês que compram no AliExpress? Eu já. Chegou muito rápido, Jumento. Porque eu tô achando muito estranho, cara. Os caras postam um bagulho no mesmo dia, ó. ó. Tá certo que ele demora para chegar no, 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 nos correios, mas eu tô com um negócio aqui, ó. Dia 22, ele saiu de Hong Kong, aí ele chegou em Curitiba, 28 de dezembro, 1h24. Duas da tarde, já tinha dado fiscalização, a doaneira finalizada. E, e já saiu de Curitiba e foi-se embora. No mesmo dia, quase na mesma hora. Mas tá até rápido nos correios. Eu acho que o negócio é comprar no final do ano. Então, que os caras estão querendo liberar tudo logo pra. Aproveitar o ano novo, não tão nem aí. É que essa música aqui tá baixa. Não é questão disso aqui, veio de avião. Não, só... O, o, ele veio rápido. Ele... É, vem num tempo considerável pro Brasil, mas tu falando que no mesmo dia que ele aparece como recebido em, em Curitiba, ele já saiu de lá. No mesmo dia. Eu duvido muito que ocorreu correu a trabalhar a mãe, mas se ele fosse sábado, ele ia chegar dentro desse ano aí dos negócios que eu comprei. Muito rápido, cara. Tá louco. Hong Kong é um bairro de cubatão, eu também tô achando. Os contêineres não são abertos de cara, eles ficam lá armazenados e ninguém sabe o que tem dentro. Daí eles abrem e computam tudo que estiver dentro até quando aparece que foi recebido? Será que os caras atacaram meus negócios bem na porta do contêiner? O que não é possível. Mas eu tô falando que em questão de ser rápido, dele aparecer como recebido e dele já dar como. É, liberado pela receita, entendeu? Que geralmente ele é recebido hoje, aí daqui uns quatro dias daqui fiscalizou e ele é liberado. Não em questão de 40 minutos já receberam, já liberaram e foi-se embora. O isso, o desembaraço aduaneiro que foi rápido Eu morei em uma cidade que tinha os bairros de Lisboa e de Madrid Mas isso era na, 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 já na Europa, Narcisa? Porque você, na Europa, morar num bairro chamado Lisboa ou Madrid Fica meio esquisito, né? Aí, eu vou ali, aí você quer dar uma zoada ah, Eu vou ali em Lisboa é, Acho que é, é na, em Portugal, não Você tá indo no bairro Às vezes é que recebi antes, mas não tava no cenário, eles botam as duas etapas juntas, só se for, porque é muito rápido os negócios. Era esse Ah tá. À tarde, Salupense, muito bom dia. Eu vou à tarde. Eu, no dia que me ligaram e perguntaram de horário, eu falei, eu prefiro à tarde. Aí... Pelo menos uma coisa boa, né? Tirando o cansaço, dá pra fazer a live normal. É, já tá morrendo o jogo já. Eu ia pôr esse clipe na tela, mas eu vi escrito Vivo, eu não vou pôr não, porque Vivo é perigoso. Como é que é a ideia aí, Kevin? Ah, é bom saber, eu vou ficar bem longe, hein? Uma que tá estranha. Mas como é que você fez esse levantamento aí, Kevin? É muito suspeito isso aí, hein? Opa! Sabendo muito. Rápida mesmo foi a Amazon que comprei um notebook na sexta e chegou no domingo. Fui ver a caixa e entregar um produto de limpeza. Espera aí, que alguém falou alguma coisa ali. Eu perdi ali em cima, deixa eu ver. Eu queria tanto saber assobi assobiar um velho de quase 40 anos e não sabe. Eu também não sei, jumento não Não manja isso aí, não. Se um dia precisar disso, estou perdido. O Saulo perceber comentou como está o trabalho. É. Muito braçal, saldo Não tô acostumado a isso, Estou tô tudo quebrado aqui. Já chorei aqui dizendo que eu não vou trabalhar mais com isso. Tem que estudar, inclusive o Dark, que sair passar sair Dark. Depois, como é que é Dark? O nome do curso é que você vai fazer na na Unisantos, eu vou estudar vou esse curso aí. Virar programador, trabalhar em casa, sentado no computador, é, é. esses são os trabalhos que servem para mim. Esses daí de carregar caixa, carregar piso, e não quero isso mais não. Chega. Mende de novo, dando bom dia, muito bom dia. Análise e desenvolvimento de sistemas. Eu vou pesquisar lá na página do Doni Santos. Eu nesse exato momento estou estudando? Aí sim, né? Não, mas eu vou olhar primeiro se... Se eles aceitam lá os meus... Meus features lá. Principalmente o de 50% de desconto. Senão eu nem me interesso pelo curso. Dois dias e já chorou? Não, chorar não, né? O, o, o corpo é que tá chorando aqui, Kevin. Trabalhar com TEI é maneiro. Tem suas desvantagens, mas não dá para reclamar muito. Tem coisa muito. Tem, tem. Não duvide, não. O Silvio Valdomiro dizendo que não aguento mais. Se não, não, não aguento mais. Não suporto. 200 conto por mês a mensalidade dessa, dessa faculdade EAD Ah, mas eu mesmo assim vou tentar. Ah não, é melhor gastar o meu... Meu réu primário, né? De desconto com outra coisa, né? 200 conto, aí não. Já largou? Não, mas eu pensei em fazer isso. Aqui é transparente. Eu falo logo na live mesmo que eu sou mole, não aguento trabalho pesado e já era. É por isso que eu digo quando fica esses caras brigando na internet por qualquer coisa, ou fica os busólogos brigando, ai o jogo, ônibus, a empresa, não sei o que. O cara precisa de um emprego. Na hora que ele for pra um lugar assim, ó, que ele cansa a, a, a mente, o corpo, ele não, não chega na casa dele com. Ele não chega em casa falando, ai, ah, hoje eu vou brigar por causa da Itapemirim que está falindo, não sei o quê. Ele chega morrendo, ele só quer se alimentar e dormir. Vamos pra academia? Não, eu já fui pra academia já uma vez. Pimpinela, vira políticos. Muito bom dia, Pimpinela, esqueci de dar um bom dia. Mas aí você tem que ter um, uma coisa que é muito difícil né, Pimpinela, que é você ter o, o, o público ali, né? Você, você tem que ter um público, né, pra votar em você e te colocar lá. Né? Eu infelizmente aqui em Cubatão não tem esse público não. Ainda bem que o público aqui é só você chegar e dar uma lata de leite e pronto, você já ganha um público. né? Opa! Arranja um amigo político e vira assessor melhor ainda? Hum... O Bateses adora um leite. Opa! <laughs> pra que que eu fui falar leite, Que é Que bosta, viu? Não, não estamos não, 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 falando de assessores políticos. O Lucena trabalha na autarquia. Diferente. <laughs> que que é isso aí, Kevin? Que que é isso aí? História é essa, não, manja. Foi um exemplo que eu dei. Aí vira isso vira tudo aí, tá vendo? O povo hoje tá muito atacado, hein? Que que é isso? O povo hoje é muito atacado aí com o fim de ano. Alguém aí vai pra praia pular sete ondinhas aí? Se for boa sorte, boa sorte, porque vai precisar. Eu não vou pra praia, eu sou a praia. a mora em Santos, né? Meu Deus. E esse clipe aqui que é isso? <risos> <risos> Ha, ha, ha! Não, melhor foi o vídeo, melhor foi o vídeo. <laughs> Ai, cara. Muito bom dia aí, Matheus Castilho. Quem mais chegou aí que eu nem vi? Cadê? Aligueres, Shalom Aligueres. Muito bom dia aí, Lokoyama. Dark, tinha dito lá em cima, eu quero passar longe da praia esse ano. Vai ter Covid, arrastão até desistir. Sim, oxi. Arrastão, tu vai chegar na praia já, vai ter um cara já te derrubando no chão já, já era. 7711 sete, sete, são as células. <laughs> Como foi essa entrevista? Não teve entrevista, Kevin. Simplesmente já estou trabalhando. Muita confiança do empregador. Entrevista. Ah, entrevista do Aligueres. Mas ele... tu não estava na live ontem, o ô... ô... Kevin? Ele tava contando aí como é que foi com a ligada e falou na live ontem, ele tava, ele tava aguardando a, a devolutiva. Falou bonito, da falou bonita, ainda devolutiva ainda. Que live? Live do Dark, ontem de noite. Na verdade eu acho que ele já tava falando da entrevista ontem de manhã já, né? Quem fez teste do sofá ontem, aí eu já não sei não, hein? Você faz qual função? Teoricamente eu sou caixa, né? Mas aí... Sabe que quando é homem já era. Tem serviço braçal, tem que ir lá fazer. Estouraram fogos? Por quê? Eu estou chorando aqui, que carreguei muitas caixas esses dias. Aí eu não estou. Tô... Estou todo quebrado aqui fisicamente. Sai do, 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 do empreguinho de boa, né? Sentado o dia inteiro na, na, na secretaria. Tem caixas. Que é isso, Que é isso? Cara? Calma, é um mercadinho de bairro, tem isso aí não. Isso é no mercado grande, pô. Sempre tem? Ah, se tem, eu não sei não. Olha o anúncio: Santander. Ah, eu achei. Foi o Aligueres que estava todo dia perguntando de abrir conta. Você conseguiu, Aligueres, abrir sua conta no banco? Eu só não lembro em que banco você estava tentando abrir. Eu achei que era Santander, né? Conseguiu abrir a conta? Então. Mas você conseguiu abrir é aquela conta que não cobra nada, né? Já viu o pacote da pacote. Opa! Isso aí é perigoso, hein? Santander e Fest. Tem uma caixa ruiva aqui na minha cidade que se você vir, se ele mudar pra. Onde é sua cidade? Onde é essa cidade? Passa aí. Aí, need for speed aí, ó. Mas abriu no Bradesco? Mas aí você falou pra mulher lá, né, Ligari? Que se você não queria nada de cartão de crédito, né? Cuidado com essa ciência esse, esse, esse banco é muito perigoso. Já falei aqui que uma vez eu precisei abrir a conta nele, a mulher falou que não ia ter cartão de crédito, teve e eu tive que pagar anuidade sem ter usado o cartão nem nada. Não dá uma dessa daí não, de abrir a conta e deixar largado lá o cartão, essas coisas, vai sempre entrando lá e olhando a movimentação lá. Já faz o esquema pra você conseguir acessar a sua conta pelo celular. Dá pra. Process... Não, dá pra processar, mas aí até. É melhor ele evitar, né? Eu não quis me esquentar com isso, não. Ah. ah. Dane esse banco. Saco. Banco é o pior tipo de. É legalizado pior ainda, né? Derrubaram a minha conta no Twitter por causa da B do Bradesco? O que, que você fez, Kevin? Eu nunca... Eu nunca mais entrei no Twitter. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no... Se tem algo aqui no meu. Vamos ver. Você se tem algo no Twitter pra mim. Não tem nada, não. Não, o que... É, é melhor evitar, né? que que será que o Kevin fez pra... Pra irritar no... Com o bot do Bradesco. Muito bom dia, de Combo Kid. Você pode dar calote no banco tranquilo, E não vai vir te matar. Hum. Onde será esses fogos, cara? Será que é no mercado que é abriu? Não faz isso não, senão vai chamar o povo, pô. Como tá aí no mercado? Eu vou descobrir, na verdade, hoje, né, The Kumbo Kid. Farei o, o, o meu trabalho mesmo a partir de hoje. Olha! Esses dois primeiros dias eu não fiz minha função. Só ajudei a organizarem. Aí hoje eu farei minha função. Melhor é dar calote no Nubank, só excluir o aplicativo e limpar o cache do celular que sumiu a dívida. Sim, sim. Confia, confia. Ele está descarregando? Aguenta mais um pouco. A pessoa andou andando lá no mercado. Meu Deus. Ainda bem que ela não existe, né? Esse que hoje a live ia ser até às oito? Não, eu sou trabalho de tarde. Aí é, dá pra fazer a live normal de manhã. Enquanto eu ainda estiver acordando cedo, né? Agora que eu não consigo acordar mais. Por falar em sono, vejam só o que, que vai tocar agora. O que eu mandei para o bradesco? Ah, não vou nem ler isso aí não, Kevin. O que, que é isso? Ah, essa é para quem quiser dormir agora, hein? É, mas eu acho que aí você foi meio extremo aí, hein? Aí você foi meio extremo, chamou muita atenção, aí apagou o pato. Mas aí agora não. Foi derrubado e banido ou são os dias de castigo? Descobri a marca daquela RX5700. Tinha um frágil na da Biostar. Biostar pra, produz plato, placa de vídeo? Nossa, se foi igual as placas mãe. Ferrou, hein? A Mandy mandou uma música taxada. Deixa eu ver o que, que você mandou, Mandy. Tem que ser outro vídeo da música, Mandy. Esse não vai. Esse ele não aceita. Ah, foi bom você ter falado, The Combo Kit. Deixa eu ver aqui no AliExpress se o cara me respondeu. Porque eu mandei a reclamação para ele lá. Da. Enantes gritou: saiu. O que que saiu, Enantes? Opa! O que que saiu? Deixa eu ver se ele me respondeu. Ah, ele mandou a mensagem aqui, ó. Saiu para entrega o microfone do Ronald. Agora o Ronald terá equipamento profissional. Agora poderemos ver de verdade o, o, o profissional Ronald a todo desempenho. Ronald sortudo demais, sim, sim. Ó, o cara na fez mandou a resposta aqui. Depois eu vou olhar a mensagem dele. Porque eu reclamei para ele de combo aqui, de que me mandou uma placa sem a parte de trás e é um outro modelo de placa, não é o mesmo do anúncio. E para piorar, essa placa que ele me mandou, a parte do cooler, do cooler ali, a parte de plástico. Como ela é mais afastada da do espelho, a parte de plástico pegou bem onde tem o cabo SATA aqui da placa-mãe. Aí eu tive que tirar uma das entradas SATA para colocar o cabo dobrado. Aí agora eu tenho que colocar o SSD na SATA 3 e o outro HD que era SATA 3 eu tive que colocar na SATA 2. Aí fica mais lento é legal cara eu vou ver qual foi a resposta que ele mandou que eu vou mandar para ele depois aí ó, você mandou uma placa com um tamanho maior aí, me prejudicou aqui Meu Deus Cabo... não não é isso aí não pô que que é isso Ué! SR só parece to como que gente Algum, Algumas experiências aí que fez o, a gente tem que reduzir aí né, o acesso deixa eu ver o que você mandou aí Aí é, dependendo do que for coloca aqui Cadê? Mas acho que esse vídeo que você mandou não ia pegar, não, The Kungu Kid. Que tem que ser um, um, um vídeo da música normal. Esses que o YouTube gera automaticamente e não pega no bot. O Dark tá por aí? Ainda alguém sabe? Alguém viu o Dark por aí? Se alguém vê o Dark por aí, me avise. Aí, o... Como é que vai ser? Tu vai fazer a live mesmo? Que eu vi que tu mudou o título. Se for, acho que já vou encerrar. Acho que três horas e meia tá bom, né? Achei de pra tirar o atraso do, do... Do dia que faltou louro.